Essa nova peça se chama Homem Não Entra, é um faroeste. A gente está adaptando esse gênero cinematográfico para teatros. Ela se passa num tempo trágico de algumas horas do dia 30 de dezembro de 1953, quando foi assinado o decreto que acabou com a zona de confinamento das prostitutas ali no Bom Retiro. Elas foram expulsas. E elas todas vieram para cá, para essa região onde a gente está na Rua do Triunfo, que viria a ser o quadrilátero do pecado, a boca do lixo. E a gente faz um paralelo com a realidade de hoje, porque a Rua do Triunfo hoje é um dos focos da Cracolândia, que foi pulverizada lá da Helvetia. E aqui, exatamente aqui, é um lugar onde depois que o comércio fecha, eles vêm e eles mesmos fecham a rua, né? Então a gente faz esse paralelo também da própria cidade, do próprio momento que a gente vive hoje. Olha, eu tenho a convivência com os craqueiros, a gente tem diariamente, né? São pessoas meio invisíveis, né, para a sociedade. Então, você passa e, mendigo. Né? E aí, hoje eu tô muito ligada, eu sei. Eu tenho visto várias mini cracolândias espalhadas por São Paulo inteiro. É impossível você vir pra cá, você passar por tudo isso e sair ileso, sabe? E aí e foi engraçado porque eu voltei a ter tesão na minha profissão. Durante um tempo eu fiquei um pouco desacreditada, um pouco achando tudo muito frívolo, tudo muito besta, questionando mesmo o ator. Pô, o ator é mesmo artista? E o Paulo me deu essa oportunidade de falar, não, cara, minha profissão é foda. É legal pra caramba você ser ator, bicho. Sabe, é você poder proporcionar tudo isso através da arte, poder fazer as pessoas se emocionarem, poder fazer as pessoas rirem, chorarem. E você ainda poder fazer mudar alguma coisa que seja através da sua arte, isso é realmente um presente. Se eu não mudar a realidade, pelo menos eu mudo internamente, sabe?